Cadê o pandeiro? Fazer a levada de coco. Fazer tocar um. Só eu e os pandeiros. Pode ser? Tá. Tá. Pode ser? Tá. Tá. Qual é que eu levo isso aqui? Espera o. Qual é que eu levo isso aqui? Tem uma galera no copo aí. Bora lá. Aí. Começar com violão fêmea.